Olá, muito bom dia a você que acompanha o Agro Record nesta manhã de domingo. Hoje é dia 21 de maio de 2023. Tudo bem a você também que acompanha a gente nas redes sociais, no YouTube Record TV Goiás. Que bom ter a sua companhia. E olha só o que a gente preparou para você no programa de hoje. Nós vamos mostrar a colheita farta, uma batata produzida num terreno em um mercado em Anápolis. Pesa até 8 quilos, gente. Qual a explicação para a batata crescer tanto, hein? Vamos te contar. Exposição Agropecuária de Goiânia, a Pecuária 2023. Pecuaristas têm oportunidade de conhecer animais selecionados com características genéticas de alta produtividade. E no programa de hoje vamos mostrar uma reportagem sobre as vantagens do Nelore 1000, uma linhagem com melhoramento genético que promete mais lucro para o produtor. E ainda tem a nossa receitinha de domingo, lanche típico da roça. Vamos aprender a preparar um biscoito de polvilho delicioso, frito, viu? Ao som do talento de uma dupla muito querida e afinada, olha só. E ao passar a porteira, matei o perfume. Eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Mas chorei, eu chorei. Ao ver meus pais, meus irmãos, vindo ao meu encontro, a felicidade misturou ao meu pranto. Cantam muito, né, gente? Fernando e Leomaia, daqui a pouquinho, vem com a gente. O Agro Record começa agora. Já viu uma batata doce pesar mais de 8 quilos? Pois em Anápolis, essa batata gigante atrai olhares curiosos. E o Gabriel Almeida foi atrás dessa história para contar pra gente, hein? Que batata é essa? Como que ela ficou desse tamanhão? Vem acompanhar. Todo mundo que entra no mercadinho do Antônio fica curioso para ver a batata doce gigante. Parece que ela juntou tudo numa só, né? As quatro, cinco... Em 1993, o Antônio viu a mãe plantar uma muda de batata doce no resto de areia que sobrou da reforma que fizeram em casa. Na época, ela colheu uma batata de mais de 5 quilos. Passando na rua aqui de cima, aqui, na casa do bolero, do Hélito, vi um monte de areia, uma rama de batata. Aí eu fiquei na curiosidade, né? De lembrança e de mexer nessa areia. E demorou um tempo, eu passei de volta e tinha uma pontinha de batata. Eu tirei, saiu uma média. Aí eu esperei ver ele e falei pra ele: Bolero, eu vou tirar uma batata lá naquele monte de areia seu. Ele falou: ah, pode tirar lá, não tem nada, né? Aí eu, como já tinha experiência, fui lá e mexi no monte de batata. Eu tirei essa grande. Com autorização do vizinho, o Antônio e o amigo colheram uma boa quantidade de batatas. Tudo nesse cercado de areia. A maior parte foi pesada e teve batata que atingiu 8,6 kg. Nós estamos aqui agora para fazer uma comparação, fazer um teste entre uma batata que nós compramos em um supermercado. Essa batata está pesando aqui 510 gramas. E se a gente fazer aqui uma comparação com a batata que foi encontrada no dia 21 de abril aqui pelo Gonçalo, a gente percebe que o tamanho é significativo e também o peso, né? Olha a diferença desta batata comum que é vendida com a batata que foi encontrada pelo Gonçalo no dia 21 de abril. Vamos pesar ela agora, Gonçalo, para a gente ver o quanto ela está pesando. No dia 21 de abril, nessa mesma balança, ela estava pesando 8,6 kg. Hoje está pesando 7,650 kg. E há uma justificativa para ela estar pesando um pouco menos. É porque depois que ela é retirada da terra, ela vai perdendo líquido. E aí está a explicação porque ela está pesando hoje 7,650 kg. O que acontece é que quanto mais tempo que se passa a planta, né, no solo, ela vai crescendo mais. Quando a gente encontra esse padrão aqui é porque... esse é o padrão comercial, então com cerca de 4 meses é colhido nesse padrão aqui. E se essa planta for deixada lá no solo, essa raiz vai crescendo, esse tubérculo vai crescendo cada vez mais, né? E pode atingir aí 8, 9, 10 quilos. Quem também não perdeu tempo e levou um pouco da planta para casa para cozinhar foi o Altair. Mas será que ficou bom?
já cozinhei da safra dela, porque não foi só essas grandes, teve também pequena. Já cozinhei, produto de ótima qualidade, muito bom mesmo. Pode consumir sim. O que vai acontecer? Quanto maior, mais fibras ela vai ter. Então, assim, vai ficar aquela linha no meio, né? Que o pessoal às vezes não gosta muito. Mas com relação, pode consumir tranquilamente. A planta vendida em frutarias e mercados são colhidas após 4 meses do plantio. Quanto mais tempo na terra, maior ela fica. A batata doce é uma planta bem rústica, né? Ela vai bem, ela é, assim, é bem adaptada às nossas condições de clima, de solo também, e ela é bem rústica. Até a questão de seca também ela aguenta bem. Então, assim, é uma planta que se desenvolve bem em condições adversas. Mas e a ideia de plantar na areia? Será que ajuda no crescimento? Ela se beneficia com solos mais leves, ou seja, quanto mais arenoso, mais leve é, então mais fácil dessa raiz crescer. Já que a batata doce pode ser consumida, eu quero ver mesmo é o que o Antônio vai fazer com tanta batata assim. Eu, se tivesse um lugar para mim levar ela e deixar lá o pessoal empalhar alguma coisa assim, eu daria ela para isso, eu fazia essa doação. Manda pra gente também se for fazer, viu? Aquele chipzinho ou uma batata doce cozida, hein? Uma delícia, eu adoro batata doce. E a gente já mostrou aqui pra você no Agro Record, né? O porquê desses alimentos acontece, mesmo de algum, no meio de uma colheita, de uma plantação, ser maior que o normal. Ele, sim, pode ser ingerido, mas não tem o mesmo valor nutritivo, segundo especialistas, que o alimento comum. Tanto que a ciência não estuda esses alimentos, né? Não tenta desenvolver mais alimentos gigantes, justamente por não ter o mesmo valor nutritivo. Vamos ver agora as notícias que movimentaram o campo essa semana. A gente começa falando da produção de sorgo e girassol no estado. O 8º levantamento da atual safra feito pela Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, mostra Goiás isolado na liderança da produção de sorgo e girassol no país. Para o sorgo, a estimativa é de 1,34 milhão de toneladas, um crescimento de 21,9% em relação ao volume produzido na safra passada. No caso do girassol, o volume projetado é de 48,2 mil toneladas, um acréscimo de 121% em relação à safra anterior. Goiás ocupa a terceira posição no ranking geral da produção de grãos no país, com destaque para a soja, que deve alcançar uma produção de 17,7 milhões de toneladas. E o milho, com estimativa acima de 12 milhões de toneladas. Além do aumento das áreas cultivadas, esse resultado é favorecido pelo bom volume de chuvas durante as fases mais importantes do ciclo produtivo. Termina no fim desse mês o prazo para a vacinação do rebanho contra a raiva em 119 municípios goianos, classificados pela Agrodefesa como de alto risco para a doença. Devem ser vacinados bovinos, bubalinos, caprinos, ovinos e equídeos, de todas as idades. Também é obrigatório fazer a declaração da vacinação. A previsão da agência é que sejam imunizados 15 milhões de animais contra a raiva. E até o dia 16 de junho, os pecuaristas precisam declarar todos os animais existentes nas propriedades, não apenas os bovinos. Com essa medida, a Agrodefesa pode ter o controle dos rebanhos existentes no estado. Quem não fizer a declaração fica impedido de fazer movimentação de animais. Essa declaração pode ser feita por meio eletrônico, via Sistema de Defesa Agropecuária de Goiás, o SIDAGO, que pode ser acessado no site www.agrodefesa.gov.br. O valor bruto da produção, o VBP, de abril, calculado com base nos valores recebidos pelos produtores agropecuários, foi estimado em R$ 1,216 bilhões. Para as lavouras, a estimativa de faturamento é R$ 868 bilhões e 96 milhões, um aumento de 8% comparado com 2022. A previsão para a pecuária é de faturamento de R$ 347,9 bilhões, queda de 2,6% em relação ao ano passado. Pois é, e algumas notícias excelentes, né, para o nosso estado, colocando na terceira posição aí do maior produtor de grãos do Brasil. Está em terceiro lugar.
Agora, olha só, vamos ao nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade. E o Senar Goiás leva para a pecuária de Goiânia várias oportunidades de melhorar a renda, além de novos tipos de manejo, e promove também um resgate da cultura rural. Vale a pena conferir, hein? É na Vila Agrocultural que o Senar Goiás traz dentro do Museu da Pecuária de Goiânia diversas atrações. É uma grande oportunidade das pessoas conhecerem o Senar, terem a possibilidade de incremento de renda, uma nova profissão, às vezes até de produzir coisas para comercialização. Nós temos aqui, a exemplo, a demonstração de hidroponia, também a demonstração de selaria, onde você aprende a produzir sela americana, arreio e também pequenos concertos, que eu acho que hoje a demanda é muito grande aí no interior. Né? Foi se perdendo um pouco dessa característica, mas o Senar está firme para resgatar isso. O Senar Goiás também apresenta novas possibilidades de manejo. Um gargalo hoje nosso na pecuária, principalmente, é a mão de obra. Então nós temos a demonstração aqui de adestramento de cães para pastoreio. Esse cão, quando bem adestrado, quando bem utilizado, ele pode substituir até mesmo a mão de obra lá na propriedade. Ele consegue manejar, consegue movimentar esse gado da forma correta, sem gerar estresse. Então, é uma ferramenta que nós vamos disponibilizar aqui nesses dias de feira, a partir de quarta, para que vocês possam conhecer e, quem sabe, né, levar para a sua propriedade. E, claro, todas as atrações promovem um resgate cultural. Por mais que a nossa vida no campo se modernizou tanto, mas é importante resgatar algumas informações, algumas mostrar para os nossos filhos, né? Então, nós temos a oficina de produção de rapadura artesanal, cachaça artesanal, produção de panificados, de farinha. Hoje a mandioca tem um importante comércio aqui no estado. Recentemente vimos até o Festival de Mandioca. Então, assim, é importante a gente poder agregar valor, resgatar a cultura, mas também faturar um pouquinho com isso. O visitante que já passou pela bilheteria de entrada da pecuária de Goiânia tem acesso a tudo que o Senar Goiás está apresentando no local gratuitamente. Vai funcionar a partir de quarta-feira, das 8 ao meio-dia e a partir das 13 horas, até as 16 horas. Que legal, né, gente? Vai lá na pecuária hoje, já visita o estande do Senar, viu? Esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Pois é, falamos de pecuária ainda há pouco. Daqui a pouco, depois do intervalo, a gente vai continuar falando e vai te mostrar o que tem lá de atração e expectativa de negócios para a exposição agropecuária de Goiânia. E aí, hoje é domingo, hein? Depois do agro, dá um pulinho lá, tá bom demais. E claro, que domingo é dia de receita. E é de hoje, gente, eu vou te falar, eu adorei, aprendi a fazer, viu? É um lanche típico da roça e tem um talento de uma dupla muito querida. É o Fernando e o Leomar. Orvalho das manhãs, cobrindo as flores, e um raio de luar que era tão meu. Um sonho de grandeza, mãe querida. Voltamos com o Agro Record deste domingo, já agradecendo a sua companhia, a companhia da sua família, você que está nas redes sociais também, no YouTube acompanhando a gente, deixa seu recadinho lá que eu adoro ler e sempre dou uma curtida. E olha só, tem programação para você hoje, viu? Domingo e para a semana inteira, porque até o próximo final de semana, pecuaristas, agropecuaristas, enfim, população em geral, poderão aproveitar as atrações da pecuária de Goiânia. Além da parte de entretenimento para todos os visitantes, a feira também é uma boa oportunidade para realizar negócios.
Uma festa com várias atrações e oportunidades para muitos negócios. A Exposição Agropecuária de Goiânia 2023 conta com a participação de várias embaixadas e empresários goianos, além de criadores que trouxeram o que há de mais moderno no manejo de animais. O Luiz é um dos maiores criadores de Cenepol do estado e será responsável pelo único leilão da exposição esse ano. E o leilão será dia 24. A partir das 14 horas já vamos estar aqui apresentando os animais que estão aqui para o leilão. Vamos estar mostrando os animais, quem quiser conhecer, falar da raça. Nossos técnicos vão estar aqui da associação, o pessoal da diretoria. Todo mundo vai estar aqui com um prazer para poder explicar e mostrar essa raça que é fantástica. A raça vem ganhando espaço em Goiás. Esses dias de exposição serão importantes para apresentar tanto o Cenepol quanto o cruzamento dele com o Nelore para outros pecuaristas. Nós trouxemos touros, nós trouxemos fêmeas. O leilão nosso vai ser só de doadoras, só de fêmea, que produzir a genética. Mas nós trouxemos touros também para poder mostrar e mostrando o resultado do cruzamento, que o final é a carne especial que o Cenepol tem. Claro que a raça Nelore, a mais criada no Brasil, está presente na pecuária, inclusive com o Nelore 1000, que é o melhoramento da raça. Olha o tamanho desses animais. Pesam mais de uma tonelada, cerca de 1.200 quilos. São mais de 600 animais expostos na pecuária de Goiânia e que vêm do Brasil inteiro. Uma raça que já está presente no parque de exposição é a raça crioulo, que vem do Rio Grande do Sul. Na verdade, esse animal é considerado um patrimônio do estado. Ele vem numa viagem de 3 dias, tudo para não estressar, ali no conforto total daquele caminhão. A intenção é disseminar cada vez mais essa raça que vem ganhando muito espaço no Centro-Oeste. Ele é uma raça extremamente dócil, né? Porque a docilidade do animal faz parte da nossa seleção de raça, porque ele é um animal extremamente versátil, é um animal que, além das nossas provas de seleção de raça, que é a marcha de resistência, o freio de ouro e a morfologia, existem provas de usuário, provas de esporte, como a gente diz, que é o laço comprido, a paletada, as provas do freio jovem, da inclusão de ouro, né? Então, ele é um animal, digamos, para todos os gostos e para todas as pessoas, né? E ele é o nosso patrimônio cultural nosso, né? Onde você tem cavalo crioulo, você tem amigos, você tem alegria, você tem família, você tem tudo de bom, né? Esse é o segundo ano que o MIC participa com cavalos na pecuária e a intenção é voltar outras vezes. Com certeza, né? Eu, todos os anos que puder vir para cá, vou vir, né? Indiferente do resultado, a gente vem pela raça, a gente vem pelo amor do cavalo, né? A gente vem porque a gente vive isso, a gente respira isso. Então, para se trabalhar com isso, para se viver, se respirar cavalo, tem que realmente amar aquilo que faz. A Exposição Agropecuária de Goiânia também conta com palestras e cursos voltados para o agronegócio. Além, claro, de muito entretenimento para toda a família, com shows de artistas consagrados. Então, corre para cá. Tem muita coisa para aproveitar. Mesmo com toda essa festa, nós estamos aqui com a programação de cursos, palestras, julgamento de animais das principais raças. Então, é um momento de muito aprendizado e de oportunidades de negócio que serão encontradas aqui durante o evento. Vai lá, gente. Pecuária está linda, muito organizada, segurança. A gente já deu uma volta lá, já mostramos a nossa programação da Record, o que, que tem de bom. E realmente é uma festa para toda a família. Olha, produtores de cana-de-açúcar estão animados com a expectativa de aumento da produção neste ano. Matéria-prima da cachaça, a cana do Cerrado tem ganhado cada vez mais espaço. Quem vai contar mais para a gente é a Carolina Rabelo. O seu Josafá é produtor de cana-de-açúcar. Há 5 anos ele deu início à produção da família, numa área com aproximadamente 12 hectares de canavial. Nesta época do ano, o trabalho está a todo vapor. Eles tratam o canavial com processo de adubagem e combate às ervas daninhas. Afinal, a colheita da próxima safra está logo aí. E a expectativa do produtor para este ano é alta, viu? E os números divulgados pela Conab confirmam que o setor pode ficar animado. Iniciamos em 2016 com uma reunião, eu e meus filhos, onde nós nos propusemos nessa reunião a construir o alambique e daí passamos a
fazer o plantio do canavial. O levantamento prevê um aumento de 5,4% quando comparado com a safra 2021-2022, podendo chegar a 610 milhões de toneladas. A produção é de 20 mil litros por safra, podendo ir até um pouco além, dependendo da safra, aí até 30 mil litros. Alguns fatores podem ter influenciado nesse aumento. Um deles é a melhoria nas condições climáticas. Os materiais hoje são mais produtivos. Temos também a redução do uso das queimadas na colheita do canavial. Isso gera maior proporção de palha no solo e gera também uma matéria orgânica mais concentrada. Isso melhorou as características físicas do solo e biológicas, além do uso da rotação de cultura, como o plantio de amendoim na entressafra, além da reposição normal, natural, dos micro e macro minerais do solo através da adubação de cobertura. Além de ter toda essa produção de 12 hectares de cana-de-açúcar, a família também trabalha com a produção da cachaça feita diretamente no alambique. Com toda essa produção, eles conseguem uma média de 20 mil litros de cachaça por safra. Chegamos no alambique, espaço onde acontece a produção da cachaça. Neste ambiente, eles recebem a matéria-prima, que é a cana-de-açúcar, e fazem todo o processo de fermentação do caldo. Da moagem até a produção da cachaça, dura uma média de 27 horas. Depois da destilação, a cachaça é enviada para o envelhecimento nos barris de madeira, onde ficam no local por mais de um ano. Começando em julho até outubro, e aí passam para os armazenamentos e os envelhecimentos, dependendo do destino da cachaça. E agora a gente tem que experimentar para ver se de fato é uma boa cachaça, né? Qual que a gente pode abrir aqui? Vamos abrir a Ouro, que é a cachaça envelhecida no barril de carvalho. Bora lá então. Saúde. Vocês acharam que eu bebi, né? Bebi não, gente. Tô no expediente, mas vou levar uma cachaça pra experimentar depois em casa, viu? Uma delícia, né? Ainda mais cachaçinha feita ali, direto da roça. Tem outro sabor. Que legal, olha só. A cana-de-açúcar ganhando muito mais espaço aqui no nosso estado. Agora tem aquela parte que eu amo do agro, porque tem a sua participação no nosso quadro Agro Responde. Gente, a Sirlene, de Aparecida de Goiânia, pede ajuda pra gente para salvar o pé de ata. Olha só, ela mandou pra gente, conta que já fez de tudo, fez inclusive uma poda radical no pé de ata, ou pinha também, como é conhecida, por muitos como fruta do conde, né? E nasceram todos esses galhos, mas quando brota a folhinha junto com a florzinha, elas caem antes de crescer. Os galinhos ainda estão verdes, como ela mostra aí no vídeo. Só que mais ou menos há 6 meses, eles não nascem mais nada, nem folha, nem flor, nada. Quem traz a resposta para você, minha linda, é o Lucas Nascimento, que é técnico de fruticultura do Senar Goiás. Vamos ver o que, ele fala. Para ajudar a nossa telespectadora a respeito do que ela pode fazer para recuperar as plantas após a poda, o que nós indicamos é que mantenha essa planta bem irrigada e também faça uma adubação com alguma fonte de nitrogênio, como por exemplo o esterco bovino ou esterco de aves. A partir de então a planta irá iniciar o processo de recuperação. O que nós salientamos é que o produtor ou a produtora sempre observe qual que é o momento da poda. No caso da pinha e de outras espécies, o que nós recomendamos é que a poda seja feita sempre ao final do período de repouso, ou seja, a partir do início da primavera, final do inverno, e aqui em Goiás seria entre os meses de agosto e setembro. Outro fato muito importante é manter essa planta bem adubada, né, antes da poda, de forma que a partir do momento que fizer a remoção dos galhos, ela consiga se recuperar muito bem.
A planta da pinha é uma planta que não tolera uma poda muito agressiva de uma vez. Então, se for o caso de querer fazer o abaixamento da copa, reduzir o porte dessa planta, o que nós indicamos é que isso seja feito de forma gradual, removendo alguns galhos ao longo do ano e não fazendo isso de uma só vez. Outros cuidados importantes seriam de usar ferramentas adequadas para a poda, para que o corte seja um corte preciso e não sirva de entrada para doenças, bem como não fazer essa poda quando estiver no período chuvoso, uma vez que isso pode aumentar a incidência de doenças fúngicas e doenças bacterianas. A planta do vídeo em questão, ela sofreu um pouco, né? Ela vai demorar um pouco mais a se recuperar, mas como ela está verde, ela ainda está viva, é esperado que ela se recupere nos próximos meses. Lucas, obrigada, viu, pela sua resposta. Sirlene, tenta fazer isso que o Lucas falou. Você viu que não pode fazer uma poda muito agressiva, né? E tem que adubar bastante. E depois conta pra gente se deu certo. Eu, particularmente, amo ata. É uma das minhas frutas preferidas. Tão bom a gente ter no quintal, né? Você também tem alguma dúvida? Quer participar com a gente? Olha aí, o telefone está na sua tela. Manda aqui sua dúvida que a gente vai atrás de uma resposta. Esse foi o quadro Agro Responde. Chegou aquela hora das oportunidades, isso mesmo, já pega o papel, caneta, celular, vamos anotar então, porque tem cursos e todos de graça, gente. Tem curso lá em Alexânia, é de produção de energia solar, o período de 25 a 27 de maio. Mais informações no Sindicato Rural de Alexânia, o telefone está aí na sua tela. Tem mais curso, curso de produção de flores em Pirinópolis, olha só, de 5 a 7 de junho. Mais informações no Sindicato Rural de Pirinópolis, telefone também na sua tela. Tem mais, dessa vez, curso à distância, de eficiência na gestão do rebanho de corte. Esse curso é à distância, então todo mundo de qualquer cidade pode participar. Mais informações aí na sua tela também, ad.senargo.org.br. Vai lá e agarra uma oportunidade dessas, viu? Mas o intervalinho aqui no Agro Record não vai sair daí, porque daqui a pouco nós vamos falar das vantagens do gado Nelore Mil. Gente, ele é enorme. Tem alguns que passam de uma tonelada, aliás, a maioria, né? É uma linhagem com melhoramento genético que promete mais lucro para o produtor. E ainda vamos aprender a preparar um biscoito de polvilho delicioso, doce e salgado. E o som é dessa dupla muito querida, Fernando e Leomar. A mata e o perfume, eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Mas chorei, eu chorei ao ver meus pais, meus irmãos vindo ao meu encontro. A estamos de volta com o Agro Record deste domingo. E olha só, você já ouviu falar na raça Nelore Mil? É uma linhagem com melhoramento genético que promete mais lucro para o produtor. É o famoso boi turbinado. O Léo Gonçalves foi lá conhecer e vai mostrar pra gente. Olha o tamanho desse animal, gente. Depois de 19 anos de estudos, os pesquisadores desenvolveram uma linhagem de Nelore capaz de produzir até 2,5 arrobas a mais, comparada às demais raças. E isso se deve ao melhoramento de rendimento de carcaça. Um animal grande, forte e aparentemente bem pesado. Esse é o Nelore Mil. Uma linhagem que apresenta bons resultados. Mas qual a diferença dos Nelores tradicionais? A maior diferença do Nelore Mil em relação ao Nelore padrão é a presença do gene da miostatina. Esse gene é o que controla o crescimento muscular dos bovinos. O Nelore Mil é resultado do cruzamento entre o Nelore com o Belgian Blue. Foram realizados cruzamentos entre essas duas raças. E os cientistas selecionaram animais que possuíam a miostatina, o gene responsável pelo crescimento muscular. O estudo foi desenvolvido no Brasil pelo veterinário Rodrigo Alonso, em parceria com outros pesquisadores de universidades brasileiras. Depois de 19 anos de trabalho, nós temos um animal que ele é 99,9% Nelore, e o 0,1% que ele carrega do Belgian Blue é exatamente o gene da miostatina que dá essa musculatura diferenciada.
O Nelore Mil possui algumas características marcantes, como rusticidade e fertilidade. Anda sendo muito usado em diversos cruzamentos com a finalidade de atender o mercado consumidor. Desse modo, com o melhoramento genético, a raça é muito usada como a base para a produção de animais com bom rendimento e ganho de peso. Por isso, é conhecido como boi turbinado. O Nelore Mil já está presente em 23 estados, em mais de 300 propriedades rurais, com cerca de 25 mil bezerros nascidos. Rodrigo, o animal também, essa raça, ela tem uma precocidade? Sim, sim. Na verdade, nós fizemos um trabalho de pesquisa, né, avaliando a precocidade de acabamento do Nelore Mil em relação ao Nelore padrão. Isso é uma característica muito importante, porque a gente sabe que os animais que são mais musculosos tendem a ser menos precoces, né? Ou seja, ter a maior dificuldade em deposição de gordura subcutânea. Mas como a gente sempre soube disso, né? A escolha dos reprodutores Nelore que nós usamos nesses 19 anos de trabalho fez com que hoje, né, os animais Nelore Mil heterozigotos, ou seja, aqueles que têm apenas uma cópia do gene da miostatina, tivessem o mesmo grau de acabamento do Nelore padrão. Então, hoje é possível, né, fazer o abate de animais com 17, 18 meses, com mais de 20 arrobas, totalmente acabados do jeito que o frigorífico deseja. Numa conta simples, um Nelore em ponto de abate pesa cerca de 500 quilos. Desse total, em torno de 265 quilos são carne e osso, as partes efetivamente pagas pelos frigoríficos. O Nelore Mil pode chegar a 300 quilos de carne e osso, ou seja, tem um bom ganho de rendimento. E se a gente pensar na pecuária de corte, no objetivo principal da pecuária de corte, que é a produção de carne, é muito vantajoso ter um animal mais musculoso, que consequentemente vai ter uma melhor eficiência alimentar, um melhor desempenho em ganho de peso e depois do abate um maior rendimento de carcaça. No resumo, né, é um animal que vai ser muito mais lucrativo para as fazendas de pecuária de corte. Esse tipo de rebanho está começando a ficar em evidência em exposições agropecuárias, a fim de expandir a linhagem Brasil afora. Dessa forma, a gente consegue levar o que a gente tem de melhor dentro do Nelore Mil, desenvolvido nesses 19 anos de trabalho, para a fazenda dos nossos parceiros, usando as matrizes da fazenda dele como receptora dos embriões. Em uma geração, vai nascer animais espetaculares como esses que vocês estão vendo aqui. Vem aqui. Olha só que eu tenho um recadinho para você agora. Vem cá, você precisa de uma picape que encara tudo? Só tem uma, viu? É a nova Nissan Frontier. A única que aguenta o trabalho pesado do dia a dia no campo e enfrenta qualquer terreno. E o melhor, gente, com o máximo de conforto e estabilidade. Isso porque ela é a única que conta com suspensão traseira, multilink, a suspensão exclusiva que divide as imperfeições do terreno por todo o chassi, garantindo mais robustez, conforto e segurança para um dia de trabalho. E tem mais, gente, muito mais. Tem visão 360 graus para facilitar as manobras e bancos desenhados para oferecer mais conforto para você. E tem oferta imperdível. Olha só isso. A nova Nissan Frontier versão Attack, já equipada com Santo Antônio, barras de teto e estribos laterais de R$ 275.790 por só R$ 240.790. Olha só esse descontão e com taxa zero. Você precisa experimentar essa picape, gente. Então corre, vai até uma concessionária Nissan e faça um test drive. Vá de nova Nissan Frontier. Vamos mudar de assunto, falar do mercado agropecuário agora? Vamos dar uma olhadinha nas cotações e a gente começa agora com a cotação da soja. Vamos aqui à tela, então. A soja, o preço médio semanal da saca de 60 quilos, está sendo negociada em Pameria a R$ 116,75. Em Caiapônia, R$ 115,50. A variação da semana da soja é negativa no estado, 1,2%. Vamos dar mais uma olhadinha agora, é a vez do boi gordo, arroba do boi. Mozarlândia está sendo negociada a R$ 232,50. Em Senador Canedo, R$ 218,75. Olha a variação da semana no estado do boi, é negativa, você viu ali, 6%. Agora vamos olhar a cotação do milho, preço médio semanal da saca de 60 quilos. Em Jataí, está sendo negociada a R$ 49,88 e Porá, R$ 49. Variação da semana,
muito negativa, gente. Olha o tamanho aí da queda no milho, 14,3%. E claro que a gente vai observar esse mercado e vamos trazer todas as informações aqui no Agro Record. Ah, eu quero te dar uma dica, tá? Para hoje à tarde, tem um programa imperdível para você e para a sua família. É a Hora do Faro. Prepare-se, tem o último episódio da segunda temporada de Casais em Apuros. O impossível não tem pra vocês. Carol Nakamura e Guilherme Leonel. Tudo a gente acha que vai ser simples. Chega na hora, não é. Elisa Fagundes e Adson Nelly. Não é que a gente pegue as coisas mais fáceis, é que a gente presta bastante atenção na explicação. Aí, vai, aí, aí! Lid Lisboa e Chaya. Aí, agora vem. É um autoconhecimento absurdo. Só respirar, vem! Hoje, 13h30 da tarde, quem decide esse jogo é o público. Apenas um casal vai sair daqui vitorioso. Hora do Faro. Tá imperdível, viu, gente? Se você for ficar em casa, acompanha a programação da Record, que é muito boa. Agora chegou aquela hora que eu também adoro, que é muito boa. É a receita. E hoje nós vamos ensinar um lanche muito típico que é servido na roça. E combina muito com um tempinho mais fresco. É um delicioso biscoito frito de polvilho, doce e salgado, viu? E para ficar ainda melhor, tem que ter moda boa, né, gente? A moda é excelente de hoje, com uma dupla sensacional. É o Fernando e Leomar. E o local que a gente gravou é lindo. Vem comigo acompanhar. Música incrível, uma dupla sensacional, né? Obrigado, com um companheiro também obrigado. Espetacular. A gente quer mais? Não, calma, que tem mais, não acabou aí. Você viu as cenas de uma senhora ali no fogão de lenha? É a mãe do Leomar. Deixa eu apresentar primeiro aqui. Fernando Leomar, que eu tenho certeza que você já conhece. Toninho tá ali para dar o apoio. Tudo bem, Toninho? Que bom tê-los aqui. E hoje, o dia, sim, tá espetacular. Tá sensacional. Maravilhoso. E a receitinha também vai ser feita por uma pessoa incrível, né? Sim, cheirinho de roça, pra gente lembrar lá da infância, lá na roça. Isso mesmo, gente. Calma que daqui a pouco a gente vai contar. Deixa eu conversar um pouquinho com os meninos. Que bom tê-los aqui Obrigado. Com a gente na Record. Nós aqui agradecemos a oportunidade de estar aqui com você. Agradecer o pessoal de casa. Um grande abraço, gente. Obrigado. A gente tá aqui muito, muito tranquilo aqui nessa chácara maravilhosa. Cantando moda sertaneja. E com a presença de vocês, melhor ainda. E olha, é claro que hoje a gente vai ouvir muita moda de viola e com receita. E, Leomar, eu quero deixar você contar, tá? Porque essa receita é muito especial para ele. Acho que para todo mundo, né? Remete um pouco da infância e vai ser feita com, eu acho que, uma das mulheres mais importantes da sua vida. Com certeza. Bom demais estar aqui. Obrigado pela oportunidade. Fernando Leomar agradece de coração. E é uma receita que quando me pediram, falei, cara, quando eu lembro da roça, né, Fernando? Porque a gente é da roça. Exatamente. De manhã, enquanto ou prendia o gado, porque menina na roça, assim, ou prendia o gado, ou tratava das galinhas, ou tratava dos porcos. Verdade. Aí amanhã ia pro fogão fazer um biscoitinho frito pra gente comer.
fazer a comidinha pra gente preparar. Nosso café da manhã, né, Leomar? Isso. E aproveitando que é o mês das mães, isso, a gente faz as homenagens pras mamães, começando com essa canção homenageando as mamães. Quem vai ensinar é a dona Isabel, conhecida por Bel. Bebel. Bebel. Bebel para as vítimas. Bebel. E é aquele biscoito frito no fogão além. Aí tem um sabor especial, não tem? Tem, muito diferente. Até o cheirinho da fumaça dá um sabor diferente. Ah, deixa eu ouvir mais moda, né? Pra entrar no clima. Vamos de mais moda, então, gente? Boa também, gente, que lembra de roça, de lugar bonito, de infância, né? Com de tempos bons. Com certeza. Agora vou falar um pouquinho de vocês antes da gente ir ali aprender esse biscoito frito, porque eu tô só de falar biscoito frito, minha barriga já tá roncando aqui. Eu café da manhã. Eu vim preparado para tomar também agora. É almoço, café da manhã, tudo junto. Tudo junto, aqui agora vai tudo junto. Eu já estou sentindo um cheirinho de café, biscoitinho frito com café, bom, gente. Bom, combinação perfeita. Agora, o Fernando e o Leomar estavam contando que já estão na estrada há muito tempo, né? Tiveram outras duplas, mas vocês estão juntos há quanto tempo? 2 anos, mais ou menos 2 anos. Eu e o Leomar, na realidade, a gente se conhece há mais tempos, né? Eu e o Leomar. Uns 20 anos, né? Por aí. Por aí, uns 20 anos que a gente se conhece. Ele tinha outra dupla, eu também tinha uma outra dupla. E acabou que não deu certo as duplas que a gente tinha. E pela nossa amizade, por eu gostar do canto dele, a voz... Falei, cara, vamos fazer uma parceria, vamos aí. Nós formamos, montamos o projeto e graças a Deus está caminhando bem. Já nasceu bem. O primeiro filho nosso, nasceu, né? O primeiro filho, que foi a gravação do DVD, né? Está indo bem, graças a Deus. Leomar, vamos lá ajudar a gente? Dá bora. Aquela força ali para dona Bebê. Bora, bora. Que agora a gente vai aprender esse passo a passo do biscoito frito, claro, com um cafezinho. Aí o café a gente vai deixar aí o pessoal fazer como gosta. Mas o biscoito feito de mãe, né, gente? Tem um sabor especial, né, Toninho? Tem? É igual. Vamos lá aprender, mas calma, que tem muita moda ainda, tá? A gente vai comer esse biscoitinho, vamos ouvir moda, vamos aprender a fazer, pra você fazer aí pra sua mamãe também. Olha só que delícia. Agora a gente vai fazer o pessoal fazer pra mãe, não a mãe fazer. Hoje é a mãe que vai fazer pra mamãe. Vamos manejar as mamães mesmo, hein? Vamos cuidar bem. É boa, viu? A receita é maravilhosa. É diferenciado. É diferenciado o sabor, né? O sabor é diferenciado. Ai, gente, vamos pra lá então, que eu já quero comer esse biscoito. Vamos lá, vamos lá. Vamos invadir então a cozinha da dona Bebel e apresentar a vocês essa mulher maravilhosa, né, que o Leomar contou no início que fazia ali o biscoito frito e vai ensinar a gente. Que prazer te conhecer. Igualmente. Deixa eu se apresentar, a sua mãe, o Fernando. Essa aqui também, é a... Tudo bem. É a dona Isabel, para os íntimos é a Bebel. É. Ele fala guerreira. Bebel. É Isabel. Agora, dona Bebel, posso chamar de dona Bebel? Pode. É fácil ou é difícil? Fazer esse biscoito? Não é difícil, não. Assim? É. A senhora já tem prática, né? Tem. Muitos anos, tá? Mas a gente ainda faz ainda, né? Dona Bebel, e agora? Mostra o passo a passo pra gente. Como assim? Mistura ele, né, mãe? É, mistura, leite. Põe leite. Não, no fogo, com óleo. É, dá uma fervida. Fervidinha. Isso. E depois... Aí
Põe aqui agora. Põe o polvilho. Então põe o leite agora. O açúcar. Isso. Um pouquinho de açúcar? É. Quanto de açúcar? Umas duas colheres? É, umas duas. Lembrando, gente, que é a mesma receita para o polvilho salgado. A única diferença é que troca o açúcar pelo sal. Isso. Né? Agora vai o polvilho, mãe? Vai, polvilho. Quanto de polvilho? Polvilho doce, vai, viu? É melhor, né, mãe? Polvilho doce. Tanto para o biscoito salgado também. Isso. Duas. Vamos lá, mais uma. Duas, três. Três. É, pode pôr mais. Parece que eu pus no leite, né? Quatro. Pôs quatro colheres, foi? De isso. Vai mais uma, dona? Vai, tá mole aqui. Aí, acho que guardei, viu, mãe? Duas colheres, viu, gente? Vocês têm que ver aqui, só mostrar. Então vai ser umas seis colheres. Ela vai mexendo aqui e é a consistência dessa massa, então você vai também um pouquinho no olho, né? Isso. Se tiver que adicionar mais, adiciona mais. Isso. Pode colocar o outro. Pode pôr? Pode botar? Gente, vou botar. Aí. E agora eu acredito que vai a mão. Mão na massa. Agora pode pôr a mão. Agora é a mão. Mãe, é do jeito que tem que ser, mãe. Vai mais um ovo, não? Agora? Só isso aqui vai dar. Aí agora é massa, é com a mão, né, mãe? É. Tem jeito. Tá mole ainda. Ah, mas ela vai pôr um pouquinho de polvilho aí. É, pode pôr. Pode pôr. Ó, vou ajudar aqui, pode? Pode pôr tudo? Pode. Nossa, se não ficar bom, não foi eu que estraguei, não, viu? E mexe. É, mexe, mexe. É. Aí agora é só enrolar? É, só enrolar e fritar, né? E aí, gente? Passa um olhinho na mão pra enrolar. Pra não pregar, né, mãe? Pra não pregar. Posso cantar o que ela gosta muito, um trechinho? Pode, vai. Te conheci, criança, quando você morava na aldeia, você era uma menina feia. Vamos pro refrão? Menina da aldeia, me lembro ainda como se fosse agora. Eu no caminho lhe tomava sacola, só pra ver você chorar. A gente vai descansar esse um pouquinho, só pra ouvir mais moda. É só um pretexto. A gente vai mostrar como que a senhora faz o formato e joga ali no fogão a lenha. Porque tem diferença do fogão a lenha, né? Tem. Mais gostoso. É, mais gostoso. Me conta um pouco da música de trabalho. Dá pra fazer um trechinho delas pra gente? Dá sim. É o primeiro DVD do Fernando Leomar. Graças a Deus, tá dando um resultado maravilhoso. Já pedi pro pessoal seguir o Fernando Leomar nas redes sociais. Exato. Fernando Leomar Oficial, hein? Pode seguir, viu? Essa mensagem é pra te avisar que eu tô indo ali bagunçar meu juízo. E qualquer te amo que chegar por escrito, não me responsabilizo. É que a bebida afeta a minha noção. Eu perco a vergonha, eu perco o controle dos dedos da mão. E a saudade nem liga pra humilhação. Celular vira arma apontada direta pro meu coração. Vai chegar umas mensagens doidas no seu celular, do tipo querendo beijo, querendo cama, querendo voltar. Se achar bom, fui eu, se achar ruim, bloqueia. Canta mais trechinhos de outro grande sucesso de vocês. Chorar, sofrer, beber, ficar calado é pior em covardia. Vou desabafar com ela e por um fim nessa agonia. Talvez ainda sou homem, dono dos seus pensamentos. Quando ama, Deus perdoa seus pecados. Também preciso saber como ela tem passado, se ela não voltar pra mim, pra mudar o meu estado. Haja cachaça pra um homem apaixonado. Apaixonado. Tem um segredo pro biscoito de sal. Qual que é o segredo? Colocar a mãe na manteiga fria, né? No colocar óleo frio. Colocar na manteiga fria. Porque senão... É. Ele estoura. Ele estoura. Então aqui, agora que ele começou a ferver, né? É, isso. Agora. Esse é o biscoitinho de sal, gente. O de doce já não tem problema, você pode colocar nela quente já, o de doce. Agora o de sal... É, o de sal estoura. Gente, esse aqui é o de doce, esse é o de sal e esse é um super de sal que, a gente... que o Leomar fez. Deixa eu deixar esse aqui no canto, que é o de doce, e vou começar com o de sal. Vamos lá provar, então? Vou pegar um de sal aqui também.
Vai, Bebel. Bebel, vamos comer, dona Bebel. Não. Gente, que delícia. Eu gosto. Pra mim, assim, é sabor de infância. Eu lembro da roça, da vida que a gente teve na roça, né, Fernando? Você também veio de lá, eu acho. Você também, né, Toninho? É a idade de 22 anos. E a gente vai continuar comendo aqui, tá? Ah, deixa eu te agradecer. Obrigada. Obrigada. Você é uma querida. Uma mulher espetacular. Obrigada. Você também, viu? Obrigada mesmo. Leomar. Vocês muito obrigado. São incríveis. Satisfação fiquei imensa fã. Estar com vocês. Já virei fã, viu, obrigado. Fernando? Igualmente. Toninho. Parabéns. Obrigada. Fiquei fã deles, porque eles são, igualmente. Gente, eles são pra cima, alto astral, animados. Eu me senti muito em casa. Que bom, essa é a intenção. Então, quando a pessoa tem um bom coração, não tem jeito de não dar certo, de não fazer igualmente. Sucesso. Muito sucesso pra vocês. Viu? Amém pra agradeço, nós. Agradeço mesmo, de verdade. Agradecemos o pessoal de casa. Gente, ó, bolinho delicioso. Obrigado mesmo, de verdade. Esse cenário maravilhoso. E claro, né, gente, pra encerrar, mais moda. E ao passar a porteira, mata e o perfume, eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Mas chorei, mas chorei, eu chorei. Ao ver meus pais, meus irmãos, vindo ao meu encontro, a felicidade misturou ao meu pranto. Orvalho da noite desse meu lugar. Ai, gente, que linda, que lindo o lugar, que linda essas pessoas, são incríveis. Dona Bel, muito obrigada, Dona Bebel, como ela é chamada, ao Fernando, Leomar, Toninho, todo mundo que estava ali envolvido, pensa num povo gente boa, viu? O Maurício, que é assessor deles, pessoal muito gente boa. E eu quero destacar aqui o trabalho da nossa equipe, do jornalismo da Record, porque TV não se faz sozinho. Tem uma equipe enorme ali coordenando tudo, né, colocando o jornal no ar. E destacar aqui, mandar um beijo para o meu querido Écio Manrique, que ele editou essa matéria, o nosso editor de imagem, ele cuida do agro. E que matéria linda que ficou. Ficou incrível. Manrique, beijo para você e para o repórter cinematográfico também dessa matéria, o João Roberto, que caprichou nas imagens, e a toda essa equipe maravilhosa que faz parte do Agro Record. E a você que está em casa, muito obrigada pela sua companhia, um excelente domingo para você. Lembrando que você pode rever todas as reportagens, inclusive essa receita é muito no olho, viu gente? Mas em média, aí, ó, 3 copos de polvilho e o resto você vai tudo colocando no olho ali, como disse a dona Bebel, mexendo até daquele ponto da massa, tá? Pode rever essas e outras matérias no YouTube da Record TV Goiás, está aí na sua tela. Muito obrigada, uma excelente semana para você e até domingo que vem. Tchau, curta o seu domingo.